Número 51, vamos começar aqui com a onça. A onça é a medicina da proteção de espaço. A onça é um animal que pode, ao mesmo tempo, nos assustar e evocar imenso respeito. Ativar para proteção de espaço, silêncio e precisão. 52, pantera. É a medicina da sensualidade e da cura. Traz também sua energia, a coragem, a libertação dos instintos e o poder. A pantera traz uma poderosa energia sexual para resolver traumas e bloqueios sexuais. É o símbolo feminino do poder. Ativar essa energia para esperteza, eliminar medos, sedução e demarcar território. 53, pavão. É a medicina da proteção psíquica e da beleza. Traz uma energia para celebrarmos a vida. Ativar para coragem, boa sorte, serenidade, beleza, graça, autoexpressão, danças cerimoniais e relaxamento. Peru. Peru é medicina da doação, das bênçãos e da caridade. O Peru também tem a energia de afastar maus espíritos, más energias e expandir a terceira visão, a pineal. Ativar para a conexão com a energia da Mãe Terra, dar e receber. Transcendência, dádiva, celebração e nobreza. Pinguim. Pinguim é a medicina de viver em comunidade, adaptação ao novo. Aumenta a sociabilização para ser feliz com seu companheiro e fidelidade conjugal. Ativar para preservar relacionamentos e relações. Viver em comunidade, fidelidade e lealdade nos romances. Porco-espinho é a medicina da fé, da confiança e da inocência. Ativar para ter habilidades que estamos necessitando no momento. Boa memória, inteligência, inspiração para realizar, fé, confiança, liberar a criança interior e trazer a alegria de viver. Puma, número 57, é a medicina da liderança e do psiquismo. Conexão com outros reinos e mediunidade. Ativar para trabalhar a capacidade de assumir responsabilidades, força, iniciativa, mistério, silêncio, sobrevivência, velocidade, graça, liderança e coragem. 58, Raposa. É a medicina da esperteza e da sutileza. É ativada para sua harmonização com a natureza, para reagir rapidamente às situações que apareçam, para sentir mais e criar estratégias. Inteligência, astúcia e rapidez nos pensamentos e ações. 59, rato. É a medicina da atenção e da introspecção. Os ratos trabalham uma grande energia da metodologia. Ativar para tomar consciência das coisas sutis da sua vida, aprender a apreciar as coisas simples e pequenas, se autopreservar e observar os detalhes. 60, sapo. É a medicina da purificação e da transformação. O sapo também é ativado para fertilidade, amor e evolução. Ativar para trazer abundância, limpeza de negatividades, criatividade e conexão com o Criador. 61, a tartaruga. É a medicina da mãe terra, da longevidade, da proteção. Nos ensinamentos nativo-americanos, a tartaruga é o símbolo mais velho do planeta Terra. Ativar para ter estabilidade, longevidade, honra, paciência, resistência, proteção, experiência, sabedoria, organização, construir imóveis e para estar no lugar certo, na hora certa. 62, tatu. É a medicina para estabelecer limites. O tatu já vem vestido com uma armadura nas costas. Ele também pode rolar como uma bola e nunca se deixar penetrar pelo inimigo. Ativar essa energia para limites físicos e emocionais, proteção e saúde. 63, texugo. É a medicina da coragem e da agressividade. Mas essa agressividade não é negativa, e sim de persistência pela luta dos seus objetivos. Essa agressividade é para ter coragem, persistência, para que nada nem ninguém te impeça de alcançar seus objetivos e seus sonhos. Ativar para ter persistência, comunicação em público, formar alianças, ousadia, iniciativa e agir em defesa.
64, tigre, é a medicina do caçador e de aproveitar as oportunidades. Tem a energia de poder e ferocidade, mas também uma preparação meticulosa. Ativar para agir com cautela, inteligência e rapidez, iniciativa, persistência e saber aproveitar as oportunidades. 65, touro, é a medicina da potência, da fertilidade e da força. É ativado para paixão, poder, proteção, contra energia negativa, também para fertilidade, sexualidade, poder, liderança, proteção, força da terra e potência. Sua medicina também desenvolve o espírito guerreiro que é em nós. Urso é a medicina da introspecção e da cura física. O urso entra numa caverna e hiberna, digerindo as experiências que vivenciou. Ativar para introspecção, intuição, cura física, consciência, ensinamentos e restabelecimento. 67. Urubu é a medicina da limpeza, da purificação, da limpeza profunda. Ele faz um serviço sagrado para todos os seres, que é limpar material animal decomposto, evitando doenças potenciais, nunca matando ou ferindo uma coisa viva. Ativar para a limpeza profunda mental, eliminando aquilo que não nos faz bem. 68. Veado, que é a medicina da gentileza e da delicadeza. O veado pede para não sermos amargos na vida. Aprenda a viver mais solto e a celebrar a vida com a natureza. Ativar para delicadeza, sensitividade, graça, alerta, adaptabilidade, conexão com coração, espírito e gentileza. E o 69 é a zebra, é a medicina do equilíbrio. Ativar para equilíbrio, clareza, sem filtros, segurança no caminho, a ser seguido, manter a individualidade dentro de um grupo. Então, agora vamos falar dos dois florais, que é o floral mestre e emergencial, começando com o de número 70, o resgate de alma. Ele é um floral emergencial, tá? Lembrando que ele também conta como um floral inserido, tá, na água. Como são três, se colocar o resgate de alma, só podem outros dois, tá bom? O resgate de alma é uma prática xamânica transcultural, que graças à sua eficácia tem sido muito utilizada terapeuticamente. Muitas vezes, por vários motivos e circunstâncias, ficamos fragmentados energeticamente, deixando parte de nós no passado, que pode ser um sonho, um entusiasmo, um poder. Desde a primeira vez em que perdemos uma parte da nossa alma e esta ainda não tenha sido resgatada, continuamos na busca incessante dessa nossa preciosa energia, força e poder pessoal que ficou perdida. Enquanto não a resgatamos, vamos atraindo os mesmos acontecimentos e repetindo traumas semelhantes. Muitas mudanças vão ocorrendo em nossas vidas. As pessoas vão mudando, mas as histórias repetem-se. Por isso é importante promover uma conciliação dessas partes e fortalecer cada vez mais nosso ser, preenchendo um certo vazio. Então, gente, esse floral, ele é um floral emergencial mesmo, tá? Pode ser utilizado só ele? Pode ser utilizado só ele. Pode ser utilizado ele com outro floral para dar força, para dar ânimo, para dar alegria? Pode também, tá? E quando, durante quanto tempo a pessoa toma? Tá? De 45 dias a 3 meses, a 90 dias mesmo, tá? Porque ele vai fazer todo o trabalho, tá? De limpeza, de resgate, de unir, né, tudo aquilo que está fragmentado, tudo aquilo que foi muito machucado, tá bom? Ele é muito interessante, mas tem que ter muita sensibilidade na hora de indicar ele também, tá bom? Então, vamos para o próximo e último, 71, Roda de Cura. Ele é o floral mestre. O objetivo principal do floral Roda de Cura é promover um despertar profundo em cada pessoa, para que ela se reconheça e veja a sua capacidade de se autocurar. E também funciona como floral mestre, habilitando o iniciado para que possa iniciar outras pessoas.
Esse floral trabalha os desbloqueios, limpeza energética, a purificação psíquica, a harmonização dos corpos. Permitir que o grande espírito, Pai Céu, o Criador, Deus, como queira chamar, preencha cada pessoa que dele se utilizar. Conectado a uma luz magnânima, promovendo através de sua energia a cura física, mental, emocional e espiritual necessária neste momento para cada ser. O floral Roda de Cura é um presente divino dos nossos ancestrais. É a manifestação do amor, da cura, da paz, da harmonia, do equilíbrio, da união, dos pensamentos, dos sentimentos, das energias e da sintonia espiritual. Lembre-se, o floral Roda de Cura tem vida, pulsa fortemente, desperta em cada ser o reconhecimento do poder do universo interior, alcançando assim o resgate da plenitude natural, através da conexão com a essência da espiritualidade evolutiva, universalista, pura e simples. Então, quando vocês forem fazer a iniciação, tá? Que vocês vão fazer um floralzinho lá na hora para vocês, coloquem o Roda de Cura, tá? Coloquem o Roda de Cura e outros dois florais que vierem também na intuição ou que desejarem trabalhar, tá? Em vocês. Mas é muito importante porque o Roda de Cura ele vai fazer um trabalho lindo, principalmente na iniciação, né? Para que vocês também se tornem mestres e possam também oferecer esse ensinamento para outras pessoas. Tá bom? Gratidão, gratidão, gratidão.